vamos gravar mais um vídeo para vocês. Vamos fazer um voo com a Vata 2. Eu gravei uma vez uma fábrica abandonada que tem aqui na nossa cidade. Na época eu gravei acho que com uma Mavic Pro. Aí nós vamos fazer esse voo, né, aproveitar que deu uma estiada. A gente vai tentar entrar lá dentro. É uma fábrica que está abandonada há muitos anos. Uns dizem que essa fábrica funcionou pouco tempo, algumas pessoas dizem que não funcionou. E aí a gente vai aproveitar e gravar para vocês. Vocês sabem que o Vata 2 ele entra em qualquer lugar. Vamos tentar entrar em tudo lá, né? Mostrar para vocês. Mais um vídeo para o canal. Se você é novo, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho e deixar também o seu gostei. É muito importante a participação de vocês. Mais um vídeo para o canal. Então vamos seguindo aqui a nossa viagem. E já já a gente vamos chegar até o local e fazer esse vídeo bacana aí. Aí pessoal, vamos fazer o voo, né? Acabamos de chegar aqui. A gente vai fazer o voo daqui de cima da laje do pai de Thaís. A fábrica ela fica ali na frente, onde está essa mata aí. Aqui ao fundo a Câmara de Vereadores daqui da cidade de Paripiranga. Já coloquei aqui o Vata, troquei a bateria, coloquei bateria nova. Vamos aí fazer esse voozinho para vocês com o Goggles 3, o Mocho, o controle. E vamos fazer um voo rasante. Vamos aí, galera. Estou aqui com o Del, pai de Thaís. Vamos fazer esse voozinho aqui para vocês. Deixa eu subir mais aqui, peraí. Vamos lá na fábrica, dar uma explorada. Estamos fazendo esse voo aqui com a Vata 2, né? Esse drone que é top demais. Como eu tinha falado para vocês, eu já tinha gravado uma vez com o Mavic, né? Só gravei por cima mesmo. Se eu não me engano, acho que eu gravei com o Mini também. Não tenho certeza. Vamos voar mais baixo aqui. Essa fábrica, ela chegou a funcionar, não foi, Del? Chegou. Funcionou muito tempo? R$30, pouco tempo, né? R$18. O pai Thaís disse que funcionou pouco tempo. Vamos lá. Esse portão aqui é a entrada principal, né, Del? Vamos voando baixinho, galera. Ela não funciona mais, né? Antigamente funcionava aqui uma fábrica de sabão. Aqui do lado tem uma lagoa, né? Olha, tudo abandonado, rapaz. Rapaz, e tinha umas plantas bonitas aqui, viu? Vamos aí, galera, mostrando pra vocês aqui. Voando baixinho. Aqui não fica ninguém não, Del? Não, fica não. Não, né? Rapaz, tem uma lagoa top aqui, ó. Olha que massa. Top demais, ó. Vamos aqui, galera, mostrando pra vocês. Passando aqui por cima da lagoa. Que vídeo top, hein? Aqui antigamente tinha caseiro. Vamos passando aqui pela lagoa. Mas eu acho que vou voltar. Vamos voltando aqui, galera. Eu não sei por onde vai sair ali. Olha que imagem magnífica. Eu coloquei o drone para pairar caso perca o sinal. O sinal tá bem top mesmo. Um voo agora diferenciado, né? Agora a gente pode se aproximar dos obstáculos, passar pelos lugares mais apertados. Rapaz, aqui tem uma trilhazinha, Del, aqui que dá acesso à fábrica. Hã? Ah, eles colocam animal, né? Se perder o sinal aqui, nós vamos ter que buscar lá. Dá pra entrar de boa lá, né? Se perder o sinal. Tá embaçando um pouco o óculos por causa do sol. O sol tá batendo bem de frente. Se vocês gostarem desse vídeo aí, galera, se inscreva no canal, ative o sininho. Estamos se aventurando aqui, trazendo pra vocês o que há de melhor, mostrando
né? Muita curiosidade. Como eu falei para vocês, aqui funcionou uma fábrica de sabão. E a gente está se aproximando de onde era a fábrica. Tem uns galhos bem fininhos aqui, tem que tomar muito cuidado. Eu coloquei o óculos para desembaçar. Porque... Eita, poxa. Rapaz, tem uns galhos bem fininhos aqui. Isso que passa aqui. Ixi, Maria. Ixi, Maria. Isso que passa. Caraca. Eita, poxa. Passei bem no meio do galho. Os galhos fininhos, pô. Quase que não dá para o cara ver direito. Não sei se eu tô indo pro lugar certo aqui. Agora gerou muito emprego aqui nessa fábrica. Ah, do lado da lagoa tem uma casa. Ah, rapaz, eu já estou bem distante aqui e não achei ainda a fábrica. Eu já estou quase lá do lado da pista, vou ter que voltar um pouquinho. Estou achando que eu fui para outro lugar, Del. É próximo da lagoa, é? Mas eu tô num lugar aqui que não achei, não. Ela é mais pro lado esquerdo, é? Tem uma árvore aqui cheia de telha na parte de baixo. Cara, a natureza aqui é top, viu? Eu vou tentar seguir essa trilhazinha aqui, ó. Ixi, começou a ventar bastante agora. Estamos à procura da fábrica abandonada aqui na cidade de Paripiranga. Fábrica de sabão. Caraca, eu tô perdido aqui. Sem saber onde é a fábrica. Mas onde é essa fábrica? Achei não, deu aqui. Será que é pra cá? É seguindo essa trilha, será? Não, tem uma trilhazinha aqui. Toda espécie de planta tem aqui, ó. Eu acho que eu vou subir pra cima. Pra tentar achar lá por cima. Nossa senhora. Será que é essa aqui da frente? Tem um telhado aqui. Mas tá muito conservado. Tem um local aqui bonito aqui. Uma casa, não sei. Essa casa aqui é o que, Del? Acho que é bem próximo da lagoa. Ah, mas eu tô vendo uma casa bem bonita aqui. Ah, essa casa aqui é do lado da lagoa. Ah, achei. Eu tava perto, pô. Agora é grande, né, Del? Vamos ver se a gente não perde sinal, galera. Será que tem gente aqui dentro? Acho que não, né? Olha, galera. As máquinas. Tem um animal preso ali dentro, Del. Oxi, os caras guardam animal aqui dentro, ó. Caraca, as máquinas é grandona, cara. E tiraram, né? Bastante, né? Ó, tem mais animal aqui dentro. Caraca. Cavalo. Ah. Vamos do outro lado aqui. Só coloca os animais aqui. Uma fábrica que podia, né, estar funcionando, né, e gerando muito emprego aqui para nossa região. A região aqui que necessita bastante de emprego, né? Muitas pessoas vão embora daqui da região para conseguir um emprego em São Paulo. A gente pode ver que aqui do lado, acho que onde eles colocavam a caixa d'água. Vamos passar aqui por cima aqui, ó. Caraca. Da outra vez que eu filmei tinha mesmo muita coisa aqui. Muito material, muito ferro. Olha, galera. Aqui onde fica os maquinários, né? O pessoal vem, pega ferro, pega as coisas, acho que pra revender. Deu uma perda de sinal aqui um pouquinho. Vamos tentar sair aqui por fora. Aqui fora também tinha muitas máquinas aqui, eu lembro.
Caraca. Estamos aí mostrando para vocês aqui a fábrica abandonada em Paripiranga. E ela é grande demais. Vamos aqui mais para frente. O que é isso aqui? Aqui tem um material ali. Vamos voltando aqui, o sinal tá perdendo. Ó, as máquinas grandonas aqui, ó. Caraca. Tudo enferrujado, ó. Vixe. Vamos desse outro lado aqui dar uma olhada. Eu tô querendo entrar aqui dentro, mas o sinal tá muito fraco. Tem uma máquina grandona ali, ó. Ah, não vai dar pra entrar não, perdeu o sinal. Deixa eu ir por esse lado aqui. Gravando aí pra vocês, galera. Mostrando aqui a fábrica abandonada na cidade de Paripiranga. Essa fábrica que fica ao lado da BA-220. Uma fábrica bem grande, né? Uma área aqui extensa de mata. Vamos aí curiando e acessando lugares aqui que somente o drone consegue acessar. Passando aqui por cima do telhado. Rapaz, ela é grandona mesmo. Fora essa parte aqui da fábrica, tem outra não, né? Só aqui mesmo. Vamos um pouco mais aqui para frente para tentar visualizar algumas coisas diferentes também. É bem extensa, cara. O terreno aqui é gigantesco. Aqui em cima passa uma fiação, a rede elétrica. Aqui em cima tem alguma coisa aqui. Deixa eu tentar vir por aqui, ó. Ah, aqui tem outra parte também, ó. Aí, galera. Mostrando aqui pra vocês a fábrica abandonada. Eita, vou passar aqui com cuidado. Tô com 39 de bateria. Daqui a pouco eu vou ter que voltar. Vocês podem ver só ruínas mesmo aqui, ó. Tudo abandonado. Rapaz, da outra vez que eu filmei, tinha tanta máquina, tanto ferro. Tem quase nada, Léo. O povo levou tudo, cara. Tinha. Também deve dar um dia do caramba ali pesando. Né? Que é pesado. Passando aqui de novo aqui por cima. Por cima do telhado. Aqui tem uma entradinha aqui. Só consigo passar aqui. Aqui é onde fica os maquinários, ó. Perdeu o sinal. Opa! Eita, perdeu o sinal. Ai, perdi o sinal aqui. Saí fora daqui. Ixi, opa. O sinal perdeu grandão aqui. Quase que eu bati numa árvore aqui dentro. O drone ficou meio loucão. Perdeu o sinal, pô. Ficou desnorteado. Vamos voltando. Podemos ver outra parte aqui também, que pertencia à fábrica. O que é isso aqui? Tem um cano passando por aqui. Nossa, tudo destelhado, cara. Abandonado mesmo. Ó. A porta ali. Desse outro lado. Aqui do lado esquerdo já é a BA-220. Vamos voltando aqui, galera. Porque já tá perdendo o sinal. E também a bateria já tá indo pro saco. Tentar passar aqui entre as árvores. Caraca, meu. O pessoal entra aqui dentro, Léo? Não, né? Que é tudo cercado, né? Esse pé aqui é o quê? É eucalipto não, né? Vamos voltando aqui. Outro tipo, né? De árvore. Rapaz, tem tanto tipo de árvore e planta diferente aqui, cara. Bem nativa da região. Vamos passando aqui. Algum pé de jaca aqui, ó. Não tá no tempo de jaca ainda não. A jaca, o tempo de jaca é no verão, né, Del? Final de ano, né? Então vamos voltando aí, galera. Mais um vídeo aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Estou chegando aqui com 25% de bateria, hein?
Já tá indicando aqui. Vamos pousar o drone, que tá dando retorno to home. Eu tô olhando para baixo. A sensação aqui. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Rapaz, entrei lá dentro da fábrica, mano. Tava fazendo brasileiro.